Ai! Ninguém viu. Esse é o tal do mula. Não precisa ter CS server, não. Assina pra mim, sou o teu fã. Sumiu! Pronto. Da puta. É, bazar. O problema é que ele não quer correr ali em cima, né? O problema é que também eu não tenho Shuragram, velho. Meu Shuragram é negativo, né? O que vocês acham, galera? Vamos tentar correr ali em cima com ele? O que vocês acham? Oh! Ah, eu fui tossir! Foi! Ah, eu tossi! Boi! Fui tossir, olhei pro lado e mamei. Que isso, viado? É fácil, velho. Deixar pra matar nesse dia. Dá uma pontada na minha mana aqui, alguém, na moral? Porque Chita Res, eu tô sem Chita Res, tem mana pra Chita. Só sobe a escada, mano. Só sobe a escada. Então sobe aí, então. Nossa! Nossa, morreu na saída, velho. Caralho, viado. Ai, caralho, viado. Essa foi foda. Famoso na tanque de Gibra, mano. Vai morrer já, cara. Morreu. Mano, o Kuka quer trocar puxa com a frontline mais maravilhosa do jogo, nem fudendo, porra. Me respeita, mano. Que eu morri, cara! Que jogo mentiroso! Não, só coloquei RP 2500 hoje. Só isso. Road to 2500. Pô, agora. Só chora. Deus graças, 2500. Parabéns, vocês saíram tudo na frente, viu? Vocês estão felizes? É claro! Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Aqueliote. Servidor 3.11 Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote. Jogue agora. aqueliote.com.br. Seu merda! O Sony morreu.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Valeu, Red, Zafoco. Valeu, Red, porra. 1300, horroroso. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.